Para simular a registração do Hammond do Brás, começaremos a registração com o drawbar do teclado superior. Drawbar 16, no 6. Drawbar 5 e 1 terço, no 4. Drawbar 8, no 6. Drawbar 4, no 6. Drawbar 2 e 2 terços, no 3. Drawbar 2, no 5. Drawbar 1 e 3 quintos, no 2. Drawbar 1 e 1 terço, no 2. E drawbar 1, no 3. Registros da pedaleira. Drawbar 16 no 3, drawbar 8 no 3. Teclado inferior. Drawbar 16 e 5 e 1 terço desligado. Drawbar 8 no 4. Drawbar 4 no 4. Drawbar 2 e 2 terços no 2. Drawbar 2 no 2. Os demais drawbars ficarão desligados. É importante conferir a registração pelo display, que fica ao lado do teclado inferior. Então, toda a numeração que eu acabei de fazer no drawbar do teclado superior, inferior e pedaleira, elas são apontadas nesse display ao lado do teclado inferior. Para esta registração, utilizaremos o vibrato 2. Então, neste botão, eu irei girá-lo até a posição V2. Feito isso, eu irei acionar o vibrato para o teclado inferior, para o teclado superior, e irei também acionar o Fast. Porém, nós precisamos alterar a velocidade do vibrato. Para fazer esta alteração, eu irei pressionar o botão Config, que está aqui ao lado do teclado inferior, e na sequência, qualquer um dos botões do vibrato. Então, vamos lá. Config, na sequência, um dos botões do vibrato. Irá abrir para mim uma telinha no qual mostra as variações do vibrato. Vibrato e chorus, normal, em 6.2. Caso não esteja em 6.2, você utilize o yes ou no para chegar até 6.2. Aperto novamente o config e aparecerá o fast, que é o que nós estamos utilizando. E eu vou deixá-lo em 6.8. Então, caso não esteja, eu utilizo a setinha do mais e do menos no yes ou no no para deixar em 6.8. Feito isso, eu posso sair. Caso você acione essa função e apareça a opção Chorus Mix, é só você ir pressionando a tecla do config e ela vai te dar a opção de qual função você precisa alterar. Lembrando que o yes e o no servem para você alterar o valor. Então, eu vou sair desta função. É importante também para esta registração eu configurar o reverb. Para fazer esta configuração, então eu preciso primeiro acionar o reverb. Eu posso colocá-lo no máximo. E vamos à configuração. Pressione o primeiro botão do config, na sequência o botão do reverb. Abrirá para mim uma tela com configurações do reverb. Cada vez que eu pressiono o config, notem que aqui na telinha ele vai me dando opções de configurações. A primeira opção é o Decay Time, que eu irei deixá-lo em 3.0. Caso não esteja, utilize o yes ou no para deixar em 3.0.
Feito isso, pressiono o config, vamos para o dumper, que eu irei deixá-lo em zero. Caso não esteja, utilizo o yes ou no para deixá-lo em zero. Aperto novamente o config e vamos configurar o room size, que eu irei deixá-lo em 3.000 metros. Da mesma forma, o yes ou no para deixá-lo em 3.000. Aperto novamente o config e agora o air level em menos 18 dB. Da mesma forma, o yes ou no para configurar. Config novamente e o tile level em menos 28. Da mesma forma, eu utilizo o config, desculpa, o yes ou no para deixar em menos 28. Feito isso, eu posso sair do reverb. Lembrando que é muito importante também para este som eu configurar a altura de teclados e pedaleira. Vamos lá? Para configurar alturas de teclados e pedaleiras, eu tenho aqui o botão do balance. Porque caso você, de acordo com o seu ambiente, um teclado sobressaia o outro, você consegue aqui ter esse controle. O ideal é que o teclado superior se destaque mais do que o inferior. E aqui eu controlo o ganho de volume da pedaleira. Então eu posso aumentar ou diminuir de acordo com a sonoridade do seu ambiente. Eu deixo acionado o sustain para a pedaleira e deixo acionado também o clean, que ele vai permitir que o som do órgão fique um pouco mais limpo, podemos dizer. E o T1, ele oferece uma opção de deixar o órgão no modo normal ou flat. O modo normal, o som do órgão fica mais encorpado, mais cheião. E o flat, o som do órgão fica mais aberto. Para esta registração, eu irei utilizar o modo normal. Como que eu faço isso? Eu pressiono o botão do config, na sequência, eu aperto o botão do clean. Vai aparecer para mim som de master tune zero. Caso não esteja no zero, utilizo novamente o yes ou no para deixar no zero. Pressiono novamente o config e aparecerá o loud CRV, que vai dizer se está no normal ou no flat. Caso não esteja no normal e esteja no flat, você utiliza o yes ou no para deixar no modo normal. Feito isso, eu posso sair aqui no exit. Lembrando que nessa registração eu não irei utilizar key click, não irei utilizar overdrive e não irei utilizar o rotary speaker. Os efeitos de percussão que estão ao lado direito do drawbar, eles permanecerão todos desligados. Os efeitos de percussão, eles estão lá em cima do teclado superior, no canto direito. Todos deverão ficar desligados. Desta forma, eu já posso salvar o som. E teremos o resultado do timbre que simula o som do Hammond do Brass. Lembrando que é apenas um som que simula, dependendo do seu ambiente, ele vai parecer mais ou menos. Mas eu acredito que vocês vão gostar bastante. É isso aí. Até a próxima. Tchau, tchau.